ch'io porti l'amore. Dove offesa ch'io porti il perdono, dove discordia ch'io porti l'unione. Maestro, fa che io non cerchi tanto ad esser consolato, quanto a consolare, a consolare. Ad essere compreso quanto a comprendere, ad essere amato quanto ad amare, poiché danno che si riceve e perdonando che si è perdonati, morendo che si risuscita a vita eterna. Signore, fai me uno strumento della tua speranza.
di me uno strumento nella tua pace. Thank you.
Jesus is the way to be worked, the light to be lit, the light to be lived. Jesus is the Lord to be loved. Jesus is the joy to be shared. Jesus is the hungry to be fed, is the thirsty to be satiated. Jesus is the naked to be clothed, is the homeless to Jesus is the light to be lit. Jesus is the dawn's day.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro a Santa Missa, com a presença do Papa Francisco. Nos estúdios, Silvone José. Uma boa tarde a você que está conosco a partir desse momento, a celebração eucarística no encerramento do 10º Encontro Mundial das Famílias, que teve início na última quarta-feira. Um encontro que havia sido postergado por um ano por causa da pandemia de Covid-19. Mas, como foi salientado nesses dias, uma oportunidade que a Providência nos deu para realizar um encontro diferente, um formato multicêntrico e difuso, como o Papa Francisco recordou e pediu, para que fosse celebrado em todas as dioceses do mundo. E hoje estamos não só aqui em Roma, mas no mundo inteiro, com essa grande festa das famílias. Um momento para colocar as famílias no centro da preocupação e atenção pastoral da Igreja. Imagens que chegam até você da Praça São Pedro, no Vaticano. Os trabalhos terminaram nesta manhã, na grande sala Paulo VI. E o encerramento hoje com a celebração eucarística. Na parte direita da tela do televisor, você poderá ver os delegados. São mais de 2 mil delegados provenientes de 120 países que se fizeram presente nesses dias aqui em Roma. No Brasil, 35 delegados enviados pela nossa CNBB. Igreja com a família. Cardeal Kevin Farrell, prefeito do Dicastério para os Leigos, a Família e a Vida, nos traz uma afirmação a respeito de como devem ser os lares das famílias. Lugar de acolhimento e de amor. Se conseguir gerar e crescer a vocação de cada membro da família. Se conseguir colocar Cristo no centro de suas relações para transformar as circunstâncias da vida diária em um caminho de santidade para os esposos, para cada filho, para os avós. A família fundada no sacramento do matrimônio é um poderoso multiplicador da graça presente no próprio sacramento, que não se limita aos esposos, mas se expande em torno deles, transformando a forma como cada membro da família percebe e compreende a vida, as outras famílias ao seu redor. Antífona irá iniciar em breve para a celebração da Santa Missa. Uma contribuição ativa das famílias é uma das sugestões, inclusive do prefeito do Dicastério para os Leigos, a Família e a Vida. A Igreja precisa das famílias, da sua contribuição ativa, à luz do que nós pudemos ouvir nesses dias. Podemos nos perguntar em que áreas e como podemos agir melhor juntos para conscientizar as famílias sobre o papel que desempenham na Igreja? Quais são, então, as periferias existenciais mais dramáticas para nossas famílias hoje? E como podemos cuidar delas? Como podemos acompanhá-las para que possam fazer um verdadeiro discernimento quando enfrentam dificuldades? Somente com discernimento levaremos pessoas a Cristo. Isto é o que mais conta na ação de evangelização.
não acumular projetos pastorais, mas pensá-los de tal forma que permitam que Cristo entre nas famílias e transforme as suas vidas. Canto de entrada. O hino. Oficial do 10º Encontro Mundial das Famílias. We believe in love. De entrada. Que será presidida pelo Cardeal Kevin Farrell, prefeito do Dicastério para os Leigos, a Família e a Vida, na presença do Santo Padre, que previsto que faça a homilia. A santidade das famílias não é a santidade dos anjos e arcanjos, é a santidade do dia a dia, isto é, do cotidiano e na família. Famílias possuem suas quedas, mas se dão os momentos de reerguimento. É justamente este ponto que carece vir à tona. Não devemos apresentar um ideal de santidade inatingível, pois aí é claro que as famílias irão se dispersar da igreja. Palavras do assessor da Comissão Episcopal Pastoral para a Vida e a Família da CNBB, Padre Crispim dos Santos, conversando com o Vatican News, e que está presente na delegação brasileira que participou desse encontro. Padre Crispim informou que o número de 35 vagas que foi concedido para o Brasil foi imediatamente preenchido. Uma delegação composta por pessoas inseridas nas comunidades. E
esse encontro que nós vivemos nesses dias em Roma. Foi um momento para aprofundar o que sentimos como necessidades em nossas igrejas particulares e especialmente na vida das famílias, que é a igreja doméstica. Vamos então nos prepararmos para a Santa Missa. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. La pace sia con voi. A paz esteja convosco, o amor de Cristo nos uniu. Fratelli e sorelle, o ato penitencial, irmãos e irmãs, o nosso ser reunidos no Senhor, manifesta hoje de modo eloquente que a Igreja é família de Deus. E todos nós somos concidadãos dos santos e familiares de Deus. O amor familiar é o ícone do mistério de Cristo, que ama a sua igreja e ao mesmo tempo é chamada a um caminho de santidade que não é ausente de tribulações e dificuldades, com imensa confiança na misericórdia de Deus e no seu amor de Pai. Vamos então reconhecer os nossos pecados na certeza de sermos perdoados. Vamos confessar os nossos pecados. Momento de silêncio para a reflexão pessoal. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e opções, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Senhor Dio nostro, Dio omnipotente, abbia misericordia. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. O canto do Kyrie de Angelis. Canto do Glória de Angelis. Glória a Deus
nas alturas. Do dia. Preghiamo. Ó Dio, oremos. Ó Deus, pela vossa graça nos fizestes filhos da luz. Concedei que não sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas brilhe em nossas vidas a luz da nossa verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Per tutti i secoli dei secoli. Amém. Passamos agora para a liturgia da palavra. É Deus quem nos fala. Vamos estar atentos, então, aos ensinamentos do Mestre. Vamos escutar, então, com atenção as leituras de hoje, que são as leituras do 13º Domingo do Tempo Comum. A primeira leitura, tirada do livro dos Reis, está sendo feita em inglês. As prophet to succeed you. Naqueles dias, disse o Senhor a Elias, vai e unge a Eliseu, filho de Safate e Abel Meula, como profeta em teu lugar. Elias partiu dali e encontrou Eliseu, filho de Safate, lavrando a terra com 12 juntas de bois, e ele mesmo conduzia a última. Elias, ao passar perto de Eliseu, lançou sobre ele o seu manto. Então Eliseu deixou os bois e correu atrás de Elias, dizendo, deixa-me primeiro ir beijar meu pai e minha mãe, depois te seguirei.
Elias respondeu, vai e volta, pois o que te fiz, eu? Ele retirou-se, tomou a junta de bois e os imolou. Com a madeira do arado e da canga, assou a carne e deu de comer à sua gente. Depois levantou-se, seguiu Elias e pôs-se ao seu serviço. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E como resposta a esta primeira leitura, nós temos o Salmo responsorial, Salmo 15. Ó Senhor, sois minha herança para sempre. Sei tu, Signore, l'unico mio bene. Sei tu, Signore, l'unico mio bene. Proteggimi, o Dio, in te mi rifugio. Ho detto al Signore, il mio Signore. Guardai, ó Deus, porque em vós me refugio, digo ao Senhor. Somente vós sois meu Senhor. Nenhum bem eu posso achar fora de vós. Ó Senhor, sois minha herança e minha taça. Meu destino está seguro em vossas mãos. Benedico il Signore che mi ha dato consiglio. Eu bendigo ao Senhor que me aconselha, e até de noite me adverte o coração. Tenho sempre o Senhor ante meus olhos, pois, se o tenho ao meu lado, não vacilo. Sta alla mia destra, non potrò vacillare. Per questo gioisce il mio cuore ed esulta la mia anima. Eis porque meu coração está em festa e minha alma rejubila de alegria, e até meu corpo no repouso está tranquilo, pois não haveis de me deixar entregue à morte, nem vosso amigo conhecer a corrupção. E lascerai che il tuo fedele veda la fossa. Sei tu, Signore. Ó Senhor, sois minha herança para sempre. Mi indicherai il sentiero della vita, gioia piena. Vós me ensinais o vosso caminho para a vita, junto a vós, felicidade sem limites, delícia eterna e alegria ao vosso lado. Passamos agora para a segunda leitura, leitura da carta de São Paulo aos Gálatas. Será feita em espanhol. Hermanos,
Para la libertad nos ha liberado Cristo. Irmãos, é para a liberdade que Cristo nos libertou. Ficai firmes e não vos deixeis amarrar de novo ao jugo da escravidão. Sim, irmãos, fostes chamados para a liberdade. Porém, não façais dessa liberdade um pretexto para servirdes à carne. Pelo contrário, fazei-vos escravos uns dos outros pela caridade. Com efeito, toda a lei se resume neste único mandamento, que é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Mas, se vos mordeis e vos devorais uns aos outros, cuidado para não ser desconsumidos uns pelos outros. Eu vos ordeno: procedei segundo o Espírito. Assim, não satisfareis aos desejos da carne. Pois a carne tem desejos contra o Espírito, e o Espírito tem desejos contra a carne. Há uma oposição entre carne e Espírito, de modo que nem sempre fazeis o que gostaríais de fazer. Se, porém, sois conduzidos pelo Espírito, então não estáis sob o jugo da lei. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamação ao Evangelho. Levará solenemente o livro dos Evangelhos até o andar, onde irá comunicar o Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. O coral da Diocese de Roma, com o maestro Frisina. Fala, Senhor, que te escuta teu servo. Tu tens palavras de vida eterna. Nesse terceiro domingo do tempo comum, liturgia que nós estamos seguindo, no litúrgico C, Evangelho de Lucas, o ano da família Amoris Letizia, a cor de hoje, a cor litúrgica é o verde. O Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas, capítulo 9, versículos 51 a 62. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Diácono incensa o livro sagrado. A leitura será feita em italiano. Mentre stavano compiendosi i giorni in cui sarebbe stato Stava chegando elevato o tempo alto, de Jesus ser levado Jesus para o céu. Então ele tomou a firme decisão de partir para Jerusalém e enviou mensageiros à sua frente. Estes puseram-se a caminho e entraram num povoado de samaritanos para preparar hospedagem para Jesus. Mas os samaritanos não os receberam, pois Jesus dava a impressão de que ia a Jerusalém. Vendo isso, os discípulos Tiago e João disseram: Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu para destruí-los? Jesus, porém, voltou-se e repreendeu-os. E partiram para outro povoado. Enquanto estavam caminhando, alguém na estrada disse a Jesus: Eu te seguirei para onde quer que fores. Jesus lhe respondeu: As raposas têm tocas e os pássaros têm ninhos, mas o filho do homem não tem onde repousar a cabeça. Jesus disse a outro: Segue-me. Esse respondeu: Deixa-me primeiro ir enterrar meu pai. Jesus respondeu: Deixa que os mortos enterrem os seus mortos, mas tu vai anunciar o reino de Deus. Um outro ainda lhe disse: Eu te seguirei, Senhor, mas deixa-me primeiro despedir-me dos meus familiares. Jesus, porém, respondeu-lhe: Quem põe a mão no arado e olha para trás não está apto para o reino de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sagrado e abençoa a Assembleia com ele. Teremos agora na sequência a homilia. Estamos transmitindo ao vivo da Praça São Pedro, no Vaticano, a Santa Missa, presidida pelo Cardeal Faro, na presença do Papa Francisco, no encerramento do 10º Encontro Mundial das Famílias. Nos preparamos agora para ouvirmos a homilia do Papa Francisco. Nessa celebração eucarística. Como sempre, a homilia, Santo Padre irá pronunciá-la em italiano. Nell'ambito del 10º Incontro Mondiale delle Famiglie, questo è il momento del rendimento. No âmbito do 10º Encontro Mundial das Famílias, esse é o momento da ação de graças. Hoje trazemos com gratidão a presença de Deus, como num grande ofertório, tudo o que o Espírito Santo semeou em vós, queridas famílias. Algumas de vós participaram dos momentos de reflexão e partilha aqui no Vaticano. Outras animaram e viveram os mesmos momentos nas respectivas dioceses, formando uma espécie de imensa constelação. Imagino a riqueza de experiências, propósitos, sonhos, como não mancaram também as preocupações e as incertezas. Agora, apresentamos tudo ao Senhor e pedimos-lhe que vos sustente com
a sua força e o seu amor. Sois pais, mães, filhos, avós, tios, sois adultos, crianças, jovens, idosos, cada qual com uma experiência diversa de família, mas todos com a mesma esperança feita oração. Que Deus abençoe e guarde as vossas famílias e todas as famílias do mundo. Na segunda leitura, São Paulo falou-nos de liberdade. A liberdade é um dos bens mais apreciados e procurados pelo homem moderno e contemporâneo. Todos desejam ser livres, não sofrer condicionamentos, nem ver-se limitados. Por isso, aspiram a libertar-se de qualquer tipo de prisão. Prisão cultural, social, econômica. E, no entanto, quantas pessoas carecem da liberdade maior, a liberdade interior, que é a maior liberdade, a liberdade interior. O apóstolo lembra-nos, a nós cristãos, que esta é primariamente um dom, quando exclama, foi para a liberdade que Cristo nos libertou. A liberdade foi-nos dada. Nascemos todos com muitos condicionamentos interiores e exteriores e, sobretudo, com a tendência para o egoísmo, isto é, para nos colocarmos a nós mesmos no centro e privilegiar os nossos interesses. Mas desta escravidão libertou-nos Cristo. Para evitar equívocos, São Paulo adverte-nos que a liberdade dada por Deus não é a liberdade falsa e vazia do mundo, que na realidade é uma ocasião para os apetites carnais. Essa não. A liberdade que Cristo nos conquistou com o preço do seu sangue está inteiramente orientada para o amor, a fim de que, como dizia e nos diz hoje a nós o apóstolo, pelo amor, nos façamos servos um dos outros. Todos vós, esposos, ao formar a vossa família, com a graça de Cristo, fizestes esta corajosa opção. Não usar a vossa liberdade para proveito próprio, mas para amar as pessoas que Deus colocou junto de vós. Em vez de viver como ilhas, fizeste-vos servos uns dos outros. Assim se vive a liberdade em família. Não há planetas ou satélites, movendo-se cada qual na sua própria órbita. A família é o lugar do encontro, da partilha, da saída de si mesmo para acolher o outro e estar junto dele. É o primeiro lugar onde se aprende a amar. Nunca esqueçam disso. A família é o primeiro lugar onde se aprende a amar. Irmãos e irmãs, ao mesmo tempo que reafirmamos com grande convicção tudo isso, bem sabemos que na realidade dos fatos não é sempre assim, por muitos motivos e pelas mais variadas situações. Por isso, justamente enquanto afirmamos a beleza da família, sentimos mais do que nunca que devemos defendê-la. Não deixemos que seja poluída pelos venenos do egoísmo, do individualismo, da cultura da indiferença e do descarte, perdendo assim o seu DNA, que é o acolhimento e o espírito de serviço. É traça da família acolhida, espírito de serviço, dentro da família. A relação entre os profetas Elias e Eliseu, apresentada na primeira leitura, faz-nos pensar na relação entre as gerações, na passagem do testemunho entre pais e filhos. No mundo atual, essa relação não é simples, revelando-se muitas vezes motivo de preocupação. Os pais temem que os filhos não consigam orientar-se no meio da complexidade e confusão das nossas sociedades, onde tudo parece caótico e precário, acabando por extraviar-se da sua estrada. Esse medo torna alguns pais ansiosos, outros superprotetores, e por vezes acaba até por bloquear o desejo de trazer novas vidas ao mundo. Faz-nos bem refletir sobre a relação entre Elias e Eliseu. Elias, no momento de crise e medo face ao futuro, recebe de Deus a ordem de ungir Eliseu como seu sucessor. Deus faz compreender Elias
que o mundo não termina com ele, e manda-lhe transmitir a outro a sua missão. Esse é o significado desse gesto descrito no texto. Elias lança o seu manto sobre os ombros de Eliseu. E a partir daquele momento, o discípulo tomará o lugar do mestre para continuar o seu ministério profético em Israel. Deus mostra assim que tem confiança no jovem Eliseu. O velho Elias passa a função, a vocação profética a Eliseu. Confia em um jovem, confia no futuro. Naquele gesto tem toda uma esperança, e com esperança passa o testamento, o testemunho. Como é importante para os pais contemplar o modo de agir de Deus. Deus ama os jovens, mas isso não significa que os preserve de todo risco, desafio e sofrimento. Deus não é ansioso, nem superprotetor. Pensem bem disso. Deus não é ansioso, nem superprotetor. Pelo contrário, tem confiança neles e chama cada um à medida alta da vida e da missão. Pensemos no pequeno Samuel, no adolescente Davi, no jovem Jeremias. Pensemos, sobretudo, naquela menina, 16, 17 anos, que concebeu Jesus, a Virgem Maria. Confia em uma jovem. Queridos pais, a palavra de Deus mostra-nos o caminho. Não é preservar os filhos do mínimo incômodo e sofrimento, mas procurar transmitir-lhes a paixão pela vida. Acender neles o desejo de encontrar a sua vocação e abraçar a missão grande que Deus pensou para eles. É precisamente essa descoberta que torna Eliseu corajoso, determinado, que o torna adulto. O afastamento dos pais e a morte dos bois são um sinal concreto de que Eliseu compreendeu que agora é a vez dele, que é hora de acolher a vocação de Deus e levar por diante aquilo que viu o seu mestre fazer. E falou-a com coragem até o fim da sua vida. Queridos pais, se ajudares os filhos a descobrirem e acolherem a sua vocação, vereis que serão fascinados por essa missão e terão força para enfrentar e superar as dificuldades da vida. Gostaria de acrescentar que a melhor maneira de um educador ajudar a outrem a seguir a sua vocação é abraçar com um amor fiel a própria. Foi o que os discípulos viram Jesus fazer. E o Evangelho de hoje mostra-nos um momento emblemático, quando Jesus se dirigiu resolutadamente para Jerusalém, sabendo que lá seria condenado à morte. E no caminho para Jerusalém, ele vê-se repelido pelos habitantes da Samaria, uma rejeição que suscita a reação indignada de Tiago e João, mas que Jesus aceita, pois faz parte da sua vocação. Ao princípio, fora rejeitado em Nazaré. Recordemos aquele dia da sinagoga em Nazaré. Agora na Samaria, e no fim, será rejeitado em Jerusalém. Jesus aceita tudo isso porque veio para tomar sobre si os nossos pecados. De igual modo, não há nada mais animador para os filhos do que ver os seus pais viverem o casamento e a família como uma missão, com fidelidade e paciência, apesar das dificuldades, horas tristes e provações. E o que aconteceu com Jesus na Samaria acontece em toda a vocação cristã, incluindo a vocação familiar. Sabemos tudo. Existem momentos em que é preciso assumir as resistências, os fechamentos, as incompreensões que provêm do coração humano e, com a graça de Cristo, transformá-los em acolhimento do outro, em amor gratuito. No caminho
em direção a Jerusalém, imediatamente depois desse episódio que, de certo modo, nos descreve a vocação de Jesus, o Evangelho apresenta-nos outros três chamamentos, três vocações de igual número de aspirantes a discípulos de Jesus. O primeiro é convidado a não procurar no seguimento do Mestre uma morada estável, uma acomodação segura. Com efeito, ele não tem onde reclinar a cabeça. Seguir Jesus significa pôr-se em movimento e estar sempre em movimento, em viagem com Ele, através das vicissitudes da vida. Como tudo isso é verdade para vós, casados. Também vós, ao acolher a vocação para o matrimônio e a família, deixastes o vosso ninho e começastes uma viagem da qual não podíeis conhecer de antemão todas as etapas, e que vos mantém em constante movimento, com situações sempre novas, fatos inesperados, surpresas, algumas surpresas dolorosas. Assim eu caminho com o Senhor, dinâmico e imprevisível, mas sempre uma maravilhosa descoberta. Lembremos-nos de que o repouso de cada discípulo de Jesus encontra-se justamente em fazer cada dia a vontade de Deus, seja ela qual for. O segundo discípulo é convidado a não voltar atrás, porque queria primeiro sepultar o Pai. Não se trata de faltar ao quarto mandamento, que permanece sempre válido, mas é um convite a obedecer, antes de tudo, ao primeiro mandamento, ou seja, amar a Deus sobre todas as coisas. O mesmo se verifica para o terceiro discípulo, chamado a seguir Cristo resolutamente e de todo o coração, sem olhar para trás, nem mesmo para se despedir dos seus familiares. Queridas famílias, também vós sois convidadas a não ter outras prioridades, a não olhar para trás, isto é, a não vos lamentardes repassando a vida de outrora, a liberdade de antes com as suas ilusões enganadoras. A vida fossiliza-se quando não acolhe a novidade do chamamento de Deus, chorando pela falta do passado. Essa estrada de chorar o passado não acolhe nenhuma novidade que Deus envia e nos fossiliza, nos faz duros, nos torna não humanos. Quando Jesus chama, nomeadamente, ao matrimônio e à família, pede para olharmos em frente e sempre nos precede no caminho, sempre nos precede no amor e no serviço. Quem o segue não fica decepcionado. Queridos irmãos e irmãs, as leituras da liturgia de hoje nos propõem providencialmente, todas falam de vocação, que é precisamente o tema desse décimo encontro mundial das famílias. O amor familiar, vocação e caminho de santidade. Com a força dessa palavra de vida, animo-vos a retomar resolutamente o caminho do amor familiar, partilhando com todos os membros da família a alegria desta vocação. E não é uma estrada fácil, não é um caminho fácil. Serão momentos escuros, difíceis, onde pensaremos que tudo terminou. O amor que viveis entre vós seja sempre aberto, comunicativo, capaz de tocar com a mão os mais frágeis e os feridos que encontrardes pelo caminho, frágeis do corpo e frágeis da alma. De fato, é quando se dá que o amor, incluindo o amor familiar, se purifica e fortalece. Se aposta no amor familiar. É uma aposta corajosa. Preciso coragem para se casar. Vemos tantos jovens que não têm essa coragem de se casar. E muitas vezes, qualquer papai, qualquer mãe, faça alguma coisa, fale ao meu filho que não se esposa, tem 37 anos. Mas senhora, não estirar as camisas, manda ele embora, tira ele do ninho. Não passar as camisas, diz o Santo Padre, né? Porque o amor familiar é também impulsiona os filhos a voar, ensina a voar
impulsiona voi. Não é possessivo, é de liberdade, sempre. Depois, nos momentos difíceis de crise, em todas as famílias têm crise, por favor. Não. Não peguem a estrada fácil. Volto para a mamãe. Não. Vão para frente. Com essa aposta corajosa. Haverá momentos difíceis. Mas vai à frente, sempre. Seu marido, a sua esposa, aquela centelha de amor que vocês sentiram antes, deixem que ela saia de dentro. Redescobrir o amor. Isso nos ajudará muito nos momentos de crise. A igreja está convosco. Antes, a igreja está em vós. Com efeito, a igreja nasceu de uma família, a família de Nazaré, e é composta principalmente por famílias. Que o Senhor vos ajude cada dia a permanecer na unidade, na paz e na alegria. E também na perseverança, nos momentos difíceis. Aquela perseverança fiel, que nos faz viver melhor ainda. E nos mostra a todos que Deus é amor, que Deus é comunhão de vida. Obrigado. Conclui assim Papa Francisco com essa invocação. Que o Senhor vos ajude cada dia a permanecer na unidade, na paz e na alegria, mostrando a todos que Deus é amor e comunhão de vida. A igreja está convosco. Antes, disse Francisco, a igreja está em vós. Com efeito, a igreja nasceu de uma família, a família de Nazaré, e é composta principalmente por famílias. Momento de reflexão que nos traz Papa Francisco. Sempre com aquele desejo que o amor que se vive entre o casal seja sempre aberto. Um amor comunicativo, capaz de tocar com a mão os mais frágeis e os feridos que se encontram pelo caminho da vida. Frágeis no corpo, frágeis na alma. De fato, é quando se dá que o amor, incluindo o amor familiar, se purifica e se fortalece. Momento ainda de reflexão após a homilia do Papa Francisco. Teremos na sequência a nossa profissão de fé, em que todos nós somos convidados também a fazermos a nossa profissão de fé. É o credo. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. Factorem celi et terre, visibilium omnium, et invisibilium. Et in uno omnium.
substantialem patri, per quem omnia facta sunt. Passamos agora para a oração dos fiéis. Irmãos e irmãs, o Senhor nos convida a segui-lo com decisão e firmeza, a testemunhar com coragem o nosso ser discípulos. Dóceis à ação do Espírito Santo, elevemos ao Pai orações e súplicas, para que o nosso caminho seja sempre apoiado pela sua graça. Dominum de precemur, te rogamus, audi nos.
primeira intenção será feita em francês. Pai Santo, que chama a tua igreja ao caminho da perfeição evangélica, conceda a cada comunidade cristã mostrar a face de uma verdadeira família que sabe amar, doar e perdoar. Dominum deprecemur. Te rogamus, audimus. A segunda será feita em polonês. Segunda intenção, Pai da Reconciliação, que nos convida à paz e ao perdão recíproco. Ilumina as mentes dos governantes para que guiem os povos com sabedoria no caminho da justiça, distanciando-se de todo conflito que gera destruição, sofrimento e morte. Dominum de precemur. A terceira intenção será feita em português. Pai dos pobres, que sois o único bem das pessoas que vos invocam no sofrimento, abri os nossos corações para que, no rosto de quem estende a sua mão, saibamos encontrar com alegria a Cristo que se fez pobre por nós. Dominum de precemur. Te rogamus, audimus. Próxima intenção em árabe. Pai amoroso, que no alvorecer da criação abençoastes a família, primeira comunidade humana, ajude os casais com o teu espírito para que irradiem a alegria operosa e fecunda do Evangelho. A última intenção em alemão. Pai de toda graça que efunde com grandiosidade os seus dons, acompanhe os namorados e ajude o caminho dos recém-casados para que cresçam no amor recíproco. Sejam generosos no dom da vida, abertos a contribuir à vida da igreja e da sociedade. O Padre, che ti fai conoscere de coloro che ti cercano. O Pai, que te fazes conhecer por aqueles que te buscam com o coração sincero. Ouvi as nossas preces e dai-nos a sabedoria do teu Espírito, para que, vivendo todos os dias o Evangelho da Cruz, possamos nos tornar verdadeiros discípulos de Cristo, teu Filho, Ele que vive e reina nos séculos dos séculos. E passamos agora para a liturgia eucarística. Alguns fiéis levam as ofertas para o sacrifício e o canto do ofertório, onde a caridade é verdadeira. Oh,
Francisco, na sua homilia, recordava o 10º Encontro Mundial das Famílias, cujo encerramento nós estamos fazendo com esse momento de ação de graças. E hoje trazemos então com gratidão a presença de Deus, como nesse grande ofertório, tudo o que o Espírito Santo semeou entre as nossas queridas famílias. O Papa recordava que algumas famílias participaram dos momentos de reflexão e partilha aqui no Vaticano, na grande sala Paulo VI. Mas outras famílias animaram e viveram os mesmos momentos nas suas respectivas dioceses, formando assim então uma espécie de imensa constelação. E o Papa nos dizia: imagino a riqueza de experiências, propósitos, sonhos, como não mancaram também as preocupações e as incertezas. E agora, na celebração, apresentamos tudo ao Senhor. Pedimos que sustente as famílias com a sua força e o seu amor. Francisco dizia: sois pais, mães, filhos, avós, tios, sois adultos, crianças, jovens, idosos, cada qual com a sua experiência diversa de família, mas todos com a mesma esperança, feita a oração. Que Deus abençoe e guarde as vossas famílias e todas as famílias do mundo. Cristo, Signore, dove la carità è vera e sincera, la pace Dio, dove la carità perdona e tutto sopporta. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Dio,
che per mezzo dei segni sacramentali compi l'opera della redenzione, fa che il nostro servizio sacerdotale sia degno del Deus, que nos assegurais os frutos dos vossos sacramentos, concedei que o povo reunido para vos servir corresponda à santidade dos vossos dons. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação. Dar-vos graça sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, quisestes reunir de novo pelo sangue do vosso Filho e pela graça do Espírito Santo os filhos dispersos pelo pecado. Vossa Igreja, unificada pela unidade da Trindade, e para o mundo, o corpo é para o mundo o corpo de Cristo e o templo do Espírito Santo, para a glória da vossa sabedoria. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos vossa bondade, cantando a uma só voz. A oração eucarística número 3. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Ti preghiamo umilmente. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos, para serem consagradas a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso,
que nos mandou celebrar este mistério. Ele, nella notte in cui veniva tradito, prese il pane, ti rese grazia con la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete ed mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Adoremos o corpo de Cristo. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, ti rese grazia con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Adoremos o sangue de Cristo. Mistério da fé. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando il memoriale della passione redentrice. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças esse sacrifício de vida e santidade. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Um solo corpo e um solo Espírito. Lo Spirito Santo faccia di noi faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, o seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que esse sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha nesse mundo. O vosso servo, o nosso Papa Francisco, os nossos bispos, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei as preces da vossa família que está aqui, na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Acolhi nel tuo regno i nostri fratelli. Acolhei com bondade no vosso reino
os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória por Cristo, Senhor nosso. A doxologia final. Con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Passamos para o rito da comunhão. E obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livra-ci, ó Signore, da tutti i mali. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que hai detto ai tuoi Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Na fração do pão. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
Ecco, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Cardeal Farrell, comunga nas duas espécies que o corpo de Cristo me guarde para a vida eterna. Que o sangue de Cristo me guarde para a vida eterna. Grande é o mistério. Canto de comunhão. Recordava a segunda leitura da carta de São Paulo, quando nos falou de liberdade. A liberdade, um dos bens mais apreciados e procurados pelo homem moderno e contemporâneo. Todos desejam ser livres, não sofrer condicionamentos, nem ver-se limitados. Por isso, aspiram a libertar-se de qualquer tipo de prisão. Prisão cultural, social e econômica. No entanto, quantas pessoas carecem da liberdade maior, ou seja, daquela liberdade interior? Paulo nos recorda a nós cristãos que esta é primariamente um dom, quando exclama: foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Francisco nos recordava que todos nascemos com muitos condicionamentos interiores e exteriores, e sobretudo com aquela tendência para o egoísmo, isto é, para nos colocarmos nós mesmos no centro e privilegiar os nossos interesses. Mas desta escravidão libertou-nos Cristo. E para evitar equívocos, Paulo adverte-nos que a liberdade dada por Deus não é a liberdade falsa e vazia do mundo, que na realidade é uma ocasião para os nossos apetites carnais. Essa não. A liberdade que Cristo nos conquistou com o preço do seu sangue está inteiramente orientada para o amor, a fim de que, como dizia e nos diz hoje a nós o apóstolo, pelo amor nos façamos servos uns dos outros. Thank you.
família é o lugar do encontro, é o lugar da partilha, da saída de si mesmo para acolher o outro, estar junto dele. A família, recordava mais uma vez Francisco, é o primeiro lugar onde se aprende a amar. Ao mesmo tempo que reafirmamos com grande convicção de que a família é o primeiro lugar onde se aprende a amar, bem sabemos que na realidade dos fatos não é sempre assim, como disse Francisco, por muitos motivos e pelas mais variadas situações. E por isso, justamente enquanto afirmamos a beleza da família, sentimos mais do que nunca que devemos defendê-la. Invocação do Papa: não deixemos que seja poluída pelos venenos do egoísmo, do individualismo, da cultura da indiferença e do descarte, perdendo assim o seu DNA, que é o acolhimento e o espírito de serviço. Momento de oração, de reflexão após comunhão, e agora a oração depois da comunhão.
sacrificio che abbiamo offerto. Oremos a Deus. E ricevuto, o Signore. Corpo e sangue de Jesus Cristo que oferecemos em sacrifício e recebemos em comunhão, nos transmitam uma vida nova, para que, unidos a vós pela caridade, que não passa, possamos produzir frutos que permaneçam para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Antes da conclusão, temos as palavras de agradecimento ao Santo Padre, pelo Cardeal Farrell. Santo Padre, em nome de todas as famílias presentes nesta praça e coligadas conosco de todas as partes do mundo, gostaria de lhe agradecer do fundo do coração por tornar possível esse 10º Encontro Mundial das Famílias, o qual se encerra o ano da família Amoris Laetitia, que o Senhor mesmo anunciou em 19 de março de 2021. Um ano que deu novo impulso à pastoral familiar das dioceses de todo o mundo. Em todos os lugares, Santo Padre, bispos, sacerdotes e leigos trabalharam com entusiasmo e dedicação para escutar as necessidades concretas das famílias e rever metodologias e conteúdos do trabalho pastoral. Há agora uma necessidade urgente de um compromisso renovado, no qual pastores e famílias bem formados saibam trabalhar juntos para serem mais eficazes na tarefa de acompanhar crianças, jovens, cônjuges e famílias inteiras nos desafios morais e espirituais das sociedades de hoje. Servem corresponsabilidade e uma concreta e efetiva comunhão eclesial. Em particular, Santo Padre, gostaria de lhe agradecer pela ajuda, interesse e proximidade que demonstrou às famílias através de atos concretos de seu pontificado, como os dois sínodos sobre a família, dos quais nasceu a exortação apostólica Amoris Laetitia. O rico magistério pastoral que nos deu no ciclo de catequese sobre a família, os muitos pronunciamentos em defesa da vida e suas sábias palavras para nos ajudar a redescobrir o papel dos avós nas famílias, instituindo também um especial Dia Mundial dos Avós e dos Idosos. Em particular, agradeço-lhe pelos verdadeiros dons que o Senhor fez a todas as famílias neste ano, dedicado a elas. A carta aos cônjuges, o recente documento sobre os itinerários catecumenais para a vida matrimonial, os comoventes 10 vídeos Amoris Laetitia sobre a família e o ciclo de catequese sobre a velhice que o Senhor está desenvolvendo, com o qual volta ao tema dos idosos. Agradecemos Vossa Santidade por todo esse trabalho de apoio às famílias, que cada vez mais sentem seu afeto como pai e sentem que o Senhor bem compreende seus desafios e problemas. O Dicastério está trabalhando em conjunto com as conferências episcopais e dioceses para ajudá-las a responder ao seu chamado para evangelizar as famílias e para evangelizar com as famílias.
tanto lavoro di fare. Ainda há muito trabalho a ser feito. Mas depois desse encontro com o Senhor, Santo Padre, há no nosso coração confiança e um renovado entusiasmo. As famílias com sua vocação específica à santidade são verdadeiramente o rosto mais belo da Igreja e podem contribuir de maneira única para evangelizar o mundo com sua capacidade de dar testemunho de amor, fortaleza nas dificuldades e a perseverança no abandono confiante a Deus. Também tenho o prazer de anunciar que o próximo encontro das famílias com o Papa Francisco será o Jubileu das Famílias, a ser celebrado aqui em Roma, como parte do Jubileu de 2025. Portanto, o próximo encontro do Jubileu das Famílias em Roma, 2025. Enquanto o 11º Encontro Mundial das Famílias será realizado em 2028. Rezemos de agora em diante para que esses também sejam grandes eventos de graça que toquem os corações de milhares de famílias. Obrigado, Santo Padre, por sua proximidade e dedicação às famílias. Com amor filial, rezamos diariamente pelo Senhor e pela sua missão. Palavras de agradecimento ao Santo Padre pelo cardeal Kevin Farrell. Sorriso do Santo Padre, como dizer também, missão cumprida depois da realização deste 10º Encontro Mundial das Famílias. Teremos agora o envio. Previsto o envio. Palavra passa ao Santo Padre. Queridas famílias, convido a prosseguir o caminho ou escutando o Pai que envia. Não, vocês não caminham sozinhos, vocês jovens, famílias. Deixem guiar por aqueles que conhecem o caminho. E vocês que estão mais à frente, sejam companheiros de viagem para os outros. Vocês que estão sem saber para onde, não deixem se vencer pela tristeza. Confiem no amor de Deus. Supliquem ao Espírito que reavive em vós esse desejo. Anunciem com alegria a beleza de ser família. Anunciem às crianças e aos jovens a graça do amor cristão. Deem esperança àqueles que não têm. Ajam como se tudo dependesse de vocês, sabendo que tudo é confiado a Deus. Sejam aqueles que devem unir os tecidos que criam relações e amor. Seja um sinal de Cristo vivo. Não tenham medo daquilo que o Senhor pede, nem de serem generosos com Ele. Se abram a Cristo na oração. Acompanhem quem é mais frágil. Carreguem também aqueles que estão sozinhos, refugiados, abandonados. Sejam semente de um mundo mais fraterno. Sejam família de coração grande. Sejam o rosto acolhedor da Igreja. Maria, nossa Mãe, socorra todos vocês quando seja também companhia no tempo de silêncio e da prova. E ajude vocês a caminhar junto com o seu Filho ressuscitado. Amém. Preparamos para a bênção final. Il Signore sia con voi.
sia benedetto in nome del Signore. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Ite. A missa terminou, vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Missa est. Antífona Mariana, Salve Rainha. Mater misericordiae, vita dulcedo, esses nostra salve. A te clamamus, exsules filiere, a te suspiramus, Antífona Mariana, Salve Rainha. Vamos à conclusão da transmissão ao vivo da Praça São Pedro, Santa Missa, presidida pelo Cardeal Faro, na presença do Santo Padre. Cardeal Faro se despede do altar, recordando então o próximo encontro das famílias com o Papa Francisco será o Jubileu das Famílias, a ser celebrado aqui em Roma, como parte do Jubileu de 2025, enquanto o 11º Encontro Mundial das Famílias será realizado no ano de 2028. Terminamos recordando as palavras do nosso Papa Francisco. A Igreja está convosco. Antes, a Igreja está em vós. A Igreja nasceu de uma família, a família de Nazaré, e é composta principalmente por famílias. Que o Senhor vos ajude cada dia a permanecer na unidade, na paz e na alegria, mostrando a todos que Deus é amor e comunhão de vida. Desejando a todas as nossas famílias uma vida serena, o amor familiar, uma vocação e caminho de santidade. A todos vocês desejamos um bom sábado, um bom domingo, amanhã com a oração do Ângelus e também o envio das famílias na mesma Praça São Pedro com todos os nossos irmãos. Desejando a você ainda um bom sábado e um bom domingo. Nos estúdios da Rádio Vaticano, Silvanei José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.